Just to get close to you, could we burn something today? And I'll run for miles just to get a taste. Must be love on the brain. That's got me feeling this way. It beats me black and blue, but it fucks me so good, and I can't get. Pensa tanto em mim que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante. Acredita em você. Tô sabendo de tudo. Tô lendo seus recados. Minhas fotos que você curtiu. Tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí. Se você quer, eu também tô querendo você. Tantos sorrisos por aí, você querendo meu. Tantos
os olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não que não foi. Thank you.
Deus que me entregou de presente você e o que sonhava um dia viver. Um grande amor assim foi Deus, foi Deus. Numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi. Quando te vi pela primeira vez, foi Deus que me entregou de presente você. No teu sorriso hoje eu quero viver. No teu abraço encontrei minha paz. Valeu ter esperado o tempo passar pra de uma vez meu amor entregar e não sentir solidão nunca mais. Foi Deus entregou de presente você e o que sonhava um dia viver. Um grande amor assim foi Deus, numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi. Quando te vi pela primeira vez, foi Deus que me entregou de presente você. Eu que sonhava um dia viver, no teu abraço encontrei minha paz. Sejam bem-vindos. E chegou, né? Que chegou. E como é bom receber tanta gente, né, que pessoas que vieram de longe, pessoas que vieram de perto, para viver tudo isso com vocês, para celebrar tudo isso com vocês, e receber esse carinho, esse amor das pessoas. Sabe por quê? Porque tenho certeza, cada uma das pessoas que está aqui hoje é porque ama vocês, tem um sentimento especial por vocês. E viver tudo isso nesse momento é uma alegria para cada um. Então, convidados, que vocês vivam justamente tudo isso. Que vocês transmitam tudo isso para a Cíntia, para o Leandro. Todo esse sentimento que vocês também trazem no coração. Toda essa alegria que vocês trazem de poder viver tudo isso de perto. De poder compartilhar tudo isso. Talvez essa lágrima que cai, esse sorriso, esse brilho no olhar, é justamente esse sentimento que está refletindo no coração de vocês. E que esse sentimento vocês possam transmitir para eles. E vocês imaginavam viver um amor assim? Sonhavam viver tudo isso? Sim, né? Sonhavam. Porque foi justamente isso. Foi Deus que preparou de presente um ao outro. Foi Deus que permitiu que no sorriso um do outro se encontrasse, no abraço que encontrassem a paz. Talvez essa canção reflita justamente um pouquinho de tudo isso que está aí dentro do coração de vocês. E ainda como diz a música, valeu esperar o tempo passar para que pudesse viver tudo isso. Valeu, Leandro, ter vivido todos os momentos que viveu. Os 15 anos, até os 15 anos lá em São Bernardo. Só um detalhe, veio para a Palestina para nascer, né? Veio nascer em Palestina para não ser roubado no hospital em São Paulo. Foi desse jeito. Com medo que a dona Engraça e o seu Laerton tinha. E valeu viver em Jales. Valeu os bailões em Campo Grande, onde o Michel Teló tocava. Quanta festa, hein, Leandro? Você aproveitou aquele Mato Grosso, né? Mato Grosso do Sul. Até que vem para Rio Preto. Pronto. E a Cintia, então? Ah, Talhadão. Ai, cachoeira do Talhadão, quanta coisa. Se Talhadão falasse, quanta pescaria naquele Talhadão, né, Cíntia? Como você aproveitou sua adolescência, não foi? Não foi bacana? Porque depois disso era focada em cursinho, era focada nos estudos, aí foi Marília,
especialização em Campinas. É claro que te sobrava um tempinho para visitar a família em Rio Preto, né? E foi justamente nenhuma dessas visitas para matar a saudade de Palestina. Foi assistir o show dos Conterrâneos, né? No SAS, e pronto. Aí mudou tudo. E tivemos duas situações nesse SAS, né? Primeira delas, a Bruna e a Ronielle ficaram insistindo para o Leandro ir. Leandro estava quietinho, não queria sair de casa, todo comportado. Ô dó! Ô dó! Não queria sair de jeito nenhum naquele dia. E ele foi. E segundo ele, quando chegou no bar, ficou igual coruja. Só observando. Segunda situação. A Cíntia tinha que ir justamente com quem? Com Xela. Não é? Tinha que ir com o Xela. E aí, como todo mundo em Palestina se conhecem, né? Também conheci o Leandro. E aí se apresentaram. E aí ficaram acorrentados um ao outro quando se viram pela primeira vez. Conversa flui naquele dia, fluiu. E naquele dia o Leandro estava preparado psicologicamente para duas músicas para dançar. Era o máximo que ele conseguia, porque ele não sabe dançar, né? Era o máximo de tempo que você tinha para conseguir um beijo da Cíntia. E conseguiu. Aliás, o beijo. Para o Leandro, um beijo roubado. Para a Cíntia, um beijo forçado. As palavras dela. Ele me deu um abraço de urso e falou que eu não ia sair sem antes dar um beijo nele. E o beijo fluiu. Pronto, a balada estava garantida. Estava garantida. Só que aí acontece o que ninguém esperava, né? O que ninguém esperava aconteceu, porque, principalmente para você, Leandro. Porque naquele momento a prima da Cíntia passa mal e tem que sair correndo. E no máximo que conseguiram naquele momento foram trocar o WhatsApp. E a consequência do beijo, duas semanas depois, o Leandro em Campinas visitando a Cíntia e uma vida toda que vocês tinham pela frente, a partir daí. E muita coisa, muitas histórias que viveram e que vivem desde aquele momento. Tiveram tantas situações, algumas delas difíceis, que vocês enfrentaram. Mas justamente o fato de estar um ao lado do outro, talvez um segurando na mão do outro, tendo a companhia um do outro, essas situações foram um pouco menos doloridas, um pouco menos difíceis de serem superadas. E vocês superaram. E as situações difíceis sempre vão acontecer. Momentos que talvez não esperamos passar, eles sempre vão acontecer. E que vocês estejam sempre unidos, como sempre estiveram. Mas também viveram e vivem quantas aventuras, quantos momentos incríveis que vocês já tiveram, que são só de vocês dois. Chapada dos Veadeiros, descobrindo o Cerrado, trilhas, os perrengues, as cachoeiras. E como é bom vocês viverem tudo isso juntos. Ter esses momentos só de vocês dois. E que vocês possam continuar vivendo tudo isso, que é o momento de vocês. Descobriram tantas coisas, principalmente o jeito um do outro, as manias um do outro, que cada um tem. E Leandro, a Cíntia falou que eu posso contar tudo durante a cerimônia. Sério. Ela me autorizou, que ela disse, eu não sou mulher de esconder nada. Até que você é o cara que guarda embalagem de produtos que acabaram, cartela de remédio, pasta de dente, desodorante. Tem o estoque, não tem, Cíntia? Tem o estoque. E para a Cíntia, que tem o toque de limpeza, mania de organização, isso é terrível, não é, Cíntia? Mas são as diferenças de cada um. Independentemente do ponto, independentemente da situação, são as diferenças, e nas diferenças a gente mostra a verdade, a gente mostra a essência. E são justamente nesses pontos da diferença onde a gente se encontra. Porque é o saber respeitar, é o saber se colocar no lugar do outro. É o saber que cada um tem o seu jeito, cada um tem a sua verdade. Mas Cíntia, sabe o que o Leandro me disse? Que com você ele passou a mudar um pouco em tudo isso. Ele vê você a simplicidade, ele vê você a humildade, sempre passando a ele a segurança, e que você simplesmente o completa no dia a dia, em todos os sentidos. É você quem ele escolheu para estar ao lado dele. E Leandro,
daquele beijo que para Cíntia seria apenas um beijo naquele dia, que não seria nada além disso, mas para ela tudo transformou, porque ela viu você um cara tão brincalhão, o cara carinhoso, o cara companheiro, o cara que cuida dela em todos os momentos, com tanto amor, com tanto carinho, é o cara que ela sabe que pode enfrentar tudo junto. Quantos desafios que vocês enfrentaram, passaram e venceram juntos, venceram cada um deles. E você, Leandro, mostrou para a Cíntia tanta coisa, um olhar diferente, e por isso que ela quer, simplesmente, continuar compartilhando tudo isso com você. Porque o amor de vocês, esse sentimento que une vocês, é o amor, como diz em Coríntios 13. O amor que é paciente, bondoso, o amor que não inveja, o amor que traz tanta coisa para a vida de vocês, o amor onde vocês se encontraram, o amor onde não existe o maltratar, não existe o guardar rancor. É o amor que tudo crê, tudo espera e suporta. Que seja sempre assim, o amor da vida de vocês. E hoje tem sim, tem aliança. Não tem, Cíntia? Hoje tem. Assim como teve também naquele 6 de julho de 2019, às 22 horas e 49 minutos, para ser exato, lá em Gramado. Onde o Leandro naquele dia falou que não precisava casar, não precisava de aliança. E a Cíntia, ele precisa, porque foi o que o seu Célio sempre falou. E na verdade ele já estava tudo pronto. E hoje tem aliança. Mas só uma curiosidade, as alianças estão seguras? Com certeza. Porque o Toy já comeu bucha e fósforo. Com certeza. Podemos ficar tranquilos? Então, para confirmar tudo isso, confirmar todo esse sentimento de vocês, a família de vocês, nós vamos receber as alianças com muito carinho, com o Toy. E que esse sentimento que vocês trazem, ele agora vai estar sempre simbolizado nessas alianças. As alianças de casamento que trazem o sinal de todo esse compromisso que vocês assumiram com o outro desde o primeiro momento. Desde a primeira troca de olhar, desde o primeiro beijo. Esse compromisso que vocês assumiram diante de cada momento que vocês viveram, cada momento que vocês passaram. Essas alianças, elas trazem um significado não só dessa ligação emocional, mas também de uma ligação espiritual que une a vida e a família de vocês. Que vocês possam ter dentro dessas alianças que trazem o sinal do compromisso assumido, sempre o compromisso do respeito, o compromisso de que sempre vai ser um pelo outro, um no outro. Esse compromisso de voltar um para o outro todos os dias, e saber que vai ser acolhido, saber que vai ser recebido, saber que vai poder contar, que vai poder abraçar, que vai poder sentir todo esse carinho dentro desse olhar que vocês estão tendo agora. A aliança de casamento é muito mais do que esses anéis que vocês trocam a partir de agora. É tudo isso que está no coração de vocês.
É tudo isso que vocês estão dispostos a viver juntos a partir de agora. Então que essas alianças, esse círculo perfeito, seja assim também, esse elo perfeito na vida e no casamento de vocês. Eu, Leandro, aceito você, Cíntia, para ser a minha esposa. Prometo ser fiel nos momentos bons e difíceis, na doença e na saúde, na alegria e na tristeza, na abundância e na necessidade. Vou te amar e honrar todos os dias da minha vida. Na abundância e na necessidade, vou te amar e honrar todos os dias da minha vida. Fique olhando um pouquinho. Sinta esse tocar das mãos. Sinta essa troca de olhar. Sinta esse sentimento que sai do coração de cada um. A entrega pelo olhar um do outro é aquilo que há de mais forte. O olhar é onde transmite toda a segurança, a paz, a força, a tranquilidade. E que vocês possam ter sempre isso no dia a dia de vocês. Essa admiração, esse carinho, esse respeito, esse amor que transmite dentro desse olhar, dentro desse sorriso. Dificuldades vão existir, mas acima de tudo, vocês estarão assim, um olhando para o outro, um tendo a segurança do outro, um tendo a companhia do outro. E diante de tantas pessoas que amam vocês, eu não poderia celebrar esse momento sozinho, não é? Então, o Shelley e a Carla, cadê vocês? Venham aqui. Então, um belo dia, a Cláudia e o Celinho se conhecem para que uma pessoa muito especial pudesse vir ao mundo. Você, Si. Uma pessoa esperta, inteligente, dedicada, alegre, sempre soube muito bem o que queria, cheia de um coração enorme, cheia de amor, o orgulho da família, dedicada. Sabe espalhar alegria por onde passa, e deixe um pouquinho do seu jeitinho no coração de cada um dos seus amigos. Mas tinha um lugarzinho nesse coração que ainda precisava ser preenchido. E pelo tamanho da pecinha, né? Era um lugarzinho grande. Então, num dia, em um barzinho, numa balada bem despretensiosa, assim conheceu o Lê. Né, Lê? Para preencher esse espacinho, espação, né? Bom, Lê, quando eu te conheci, com esse seu tamanhozinho, e você falou, oi, cá, com essa voz fininha, isso foi antes de te ver com o Toy no colo, tá? Eu pensei, nossa, sim, econômica, né?
Bom, Lê, você não conquistou só um coração, um lugar no coração da Si. Você conquistou um lugar nos nossos corações também. Você é uma pessoa caridosa, amigo, companheiro e cuida muito bem da Si. Bom, meus amigos, vivemos muitos momentos com vocês e sabemos o quanto vocês dois se completam. São opostos, mas se encaixam. A baixinho e o grandão, o fitness e a dorminhoca, agitado e o tranquilão. Enfim, essa é a magia do amor. O arco-íris, ele só aparece depois de um dia chuvoso. Então, amigos, haverão dias chuvosos. Vocês já passaram por alguns. Mas não se esqueçam. Não soltem a mão do outro. Porque quando o sol aparecer, vocês estarão juntos para contemplá-lo. Amo vocês. E o que eles disseram reflete justamente um pouquinho daquilo que vocês vão ter também a partir de agora, justamente com cada um dos padrinhos e cada um das madrinhas. Então, padrinhos e madrinhas, sejam vocês essas pessoas incríveis para a vida da Cíntia e do Leandro. Sejam vocês as pessoas que sempre vão estar perto, sempre presentes, sempre companheiros, sempre parceiros. Sejam vocês aquelas pessoas em que eles sempre vão poder contar, sempre vão poder ter ao lado deles. É isso ser padrinho, é isso ser madrinha de casamento. Então, parabéns por vocês estarem aqui testemunhando um pouquinho mais de perto todo esse momento. Leandro e Cíntia, e que vocês levem sempre para a vida de vocês os exemplos de pessoas que sempre foram a base de vocês. Aquilo que a dona Cláudia e o seu Célio te passou, assim, Cíntia, que os seus pais te ensinaram simplesmente tudo na vida. Sempre foi a pessoa apegada ao seu Célio. Ele sempre vai ser seu herói e ele sempre vai estar presente na tua vida. E aos seus pais que te proporcionaram a educação, tudo o que fizeram para que não te faltasse nada na vida e que tem sempre o apoio, o carinho, o afeto e amor, que você sempre vai ser grata a eles. E, Leandro, leve sempre para a tua vida aquilo que seu Laerte e a dona Engrácia sempre te passaram, o amor, a cumplicidade, o cuidado mútuo, que vocês levam isso para a família de vocês. E, quando amamos alguém, essas pessoas sempre vão estar presentes em nossos corações. E não poderia ser diferente agora. Por isso, um momento especial para vocês. Podem olhar. Estão felizes com esse momento, abençoando vocês, sempre, em todos os momentos. Eu quero chamar o tio Lorival para fazer um momento especial também para vocês. Eu deixo a onda me acertar e o vento vai levando tudo embora. Uma boa noite a todos. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por estar aqui e poder participar desse momento ímpar na vida de vocês. Viu? Leandro, você sabe, filho, a consideração
o amor, o carinho que eu sempre tive por você. Não somente de tio, mas também de pai, que eu o considero como filho. E eu jamais poderia negar um pedido seu. Você queria que eu estivesse aqui para abençoar a vida de vocês, a união de vocês. E é o que eu estou fazendo agora. Cíntia, com você também não é diferente. Você é muito amada entre nós. Você é uma preciosidade. Você é uma joia rara, sempre dedicada, sempre com teu carinho, com teu amor para com todos nós. Te amamos muito também, viu? Você mora no nosso coração, viu? Pois bem, hoje eu gostaria de falar sobre a família, a formação de uma família. A família, ela nasceu no coração de Deus. Deus criou todas as coisas e criou a família. Então, o princípio de família nasceu no coração de Deus. Amém? Então, quando Deus criou o universo, criou o planeta Terra, Deus criou também os animais em pares. Mas Adão, Deus criou sozinho. Adão não tinha ninguém com ele. E o tempo foi passando, Adão foi vendo que os animais tinham seus pares, tinha sua família, cresciam, e ele só. E foi caindo o seu semblante. E Adão percebeu que ele teria necessidade também de ter uma família. Assim como os animais tinham sua família, ele também teria necessidade de ter uma família. Então ele foi ter com Deus e disse: Senhor, o Senhor não vê que eu estou tão só, tão sozinho? Eu também quero constituir uma família, eu também quero formar uma família. E Deus olhou para ele e disse assim: Adão, tem um preço. Você está disposto a pagar? Sim, Senhor, estou disposto a pagar o preço. Está mesmo disposto a pagar o preço? Sim, estou disposto. E nós vimos aqui um quadro cirúrgico, porque Adão adormeceu e Deus tirou dele uma costela. Você entende muito bem do que é isso, um quadro cirúrgico. Então nós entendemos que Adão teve que tomar uma anestesia, porque Adão era humano. Teve que tomar uma anestesia. Adão sofreu um corte de bisturi. Adão sangrou. Foi tirado dele uma costela. Mas foi também depois costurado, foi dado ponto. E ele passou por uma recuperação. Mas ele conseguiu formar a sua família. Porque a partir daí, a sua família foi formada. Nós vemos aí que para formar uma família, nós vivemos um contexto de muita dificuldade, de sacrifício, de entrega, de reciprocidade. Para formar uma família, tem que haver amor, tem que haver renúncia, né? E Adão conseguiu tudo isso. Então, esse é o segundo princípio de uma família. Aí veio o segundo Adão, a saber, o Senhor Jesus Cristo, que deixou sua divindade lá no céu, junto ao Pai, abandonou seu trono para vir para a terra, para nos dar vida, para morrer em nosso lugar. E então, o Senhor e Salvador Jesus Cristo, quando veio também para essa terra, ele também sentiu o desejo de formar uma família. E ele foi ter com Deus. Quando ele pediu uma família para Deus, Deus virou para ele e disse a mesma coisa. Falou assim, olhou para ele e disse: Jesus, o primeiro Adão
sangrou. Ele precisou sangrar para formar sua família. Mas você, Jesus, você tem que morrer, você tem que dar sua vida, você tem que morrer na cruz pela sua família. Para você ter os seus filhos que irão morar contigo eternamente. E Jesus disse, eu estou disposto. Eu quero. Eu topo. Então Jesus foi para a cruz. E ele morreu na cruz pela sua igreja, pela sua noiva. Jesus é o nosso noivo. Nós somos a igreja de Jesus. Nós somos a noiva de Jesus. Você é a noiva. Leandro é o noivo. Que coisa linda, maravilhosa. Que exemplo Jesus deu para nós. Exemplo de amor, de fraternidade. Então, nós vimos novamente que para conceber, para construir uma família, para formar uma família, necessita, mais uma vez, de sacrifício. Então, nada na vida é fácil. Todos nós sabemos disso. Lá em Isaías, no livro do profeta Isaías 53, no capítulo 53, verso 4, diz assim, o profeta Isaías já profetizou a vinda e a morte de Jesus 400 anos antes da sua vinda. E ele disse, ele levará sobre si todas as nossas enfermidades, todas as nossas doenças, ele levará sobre si toda a nossa iniquidade. Pelas suas feridas nós fomos sarados. Então, Jesus deu a vida. Então, o amor é isso. Existem dois tipos de amor. Esse amor de Jesus é o amor incondicional. Existe o amor, apesar de... Vou ser bem rapidinho, tá? Apesar de... Que é que apesar das suas dificuldades, apesar das suas fraquezas, apesar de tudo isso, eu amo você. Mas existe também aqueles que preferem o outro amor, que é o amor. Que fala... Eu vou te amar por causa da sua beleza. Eu vou te amar por causa do seu dinheiro. Eu vou te amar por causa da sua posição social. Esse não é o verdadeiro amor. Não é. Então eu gostaria, só para encerrar, que vocês olhassem, como já foi dito aqui, lá para 1 Coríntios, primeira carta do apóstolo Paulo ao Coríntios, capítulo 13, que fala do amor. No verso 4, eu gostaria de ler, mas já foi tudo dito aí, que o amor tudo suporta, que o amor é tudo, sem amor não existe união. Você pode dar a sua vida, mas se não tiver o amor, nada vale a pena. Amém, queridos? Então eu gostaria rapidinho que vocês se abraçassem de frente. Bem forte, bem unido, fechem os seus olhos. Pensam em Deus agora, pensam em Jesus Cristo. Assim como Adão recebeu a Eva, ele lutou pela sua família, ele recebeu a Eva como esposa, e ele disse, agora eu tenho uma companheira, eu tenho uma auxiliadora, uma ajudadora. Carne da minha carne. Agora vocês, Cíntia e Leandro, estão se tornando uma só carne. Uma só vida, um só amor. Amém? Feche os seus olhos que eu vou fazer uma oração, vou abençoar o casamento de vocês. Tá. Então, em nome de Jesus, que Deus possa abençoar a união de vocês. Que vocês sejam muito felizes. Viu? Muito felizes. Que todas as bem-aventuranças recaiam sobre vocês. Eu os abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Glória a Deus. Graças a Deus. E assim, Cíntia e Leandro vos apresento unidos e vos apresento casados. Leandro, agora aquele beijo que você estava esperando. E uma salva de palmas e muito barulho para o nosso casal.
Música.